para tu deixar para depois. Eu tô cheio de pergunta aqui, a hora tá avançando. Já vou te pedir para tu dar um jeito de esquentar aquele lanche que nós comemos mais cedo ali para eu servir nosso amigo aqui. Mano, volta. Beleza. Missão. O guerreiro foi lá na selva, lá, deu um jeito, cumpriu a missão. 2 malucos rendeu 11 e você só precisa esquentar aquela parada pra gente ali, mano. Não é difícil essa missão não, né, comando? Não. É? Não, né? Missão cumprida. Então tá, cara, mano, volta. Tem 4 superchats aqui, você acabou lendo esse daí. Tem 4 superchats aqui, tem algumas perguntas que eu selecionei, como você falou, a hora tá avançando, né? Aqui tu queria falar naquela hora lá. É essa que eu quero. Era a respeito, foi o Leandro Nascimento, vocês estavam falando sobre o combate com a Venezuela, né? Um possível combate. Leandro Nascimento mandou aqui. Em uma possível invasão ao território brasileiro, tendo o inimigo como alvo o domínio da Amazônia, como ficariam nossas defesas em um possível ataque caso fosse invasão aérea em alta escala? Tá, a gente está falando então de uma invasão de uma potência estrangeira, certo? Então nós estamos falando possivelmente de uma invasão oriunda de um país sul-americano, né? Então se você respeitar aí algumas nações sul-americanas que têm, por exemplo, uma força aérea mais poderosa, podemos citar aí o Chile, a própria Venezuela, se considerar que aqueles aviões voem, né? Porque a manutenção, como eu falei lá, é problemática, mas a Colômbia, que teve algum reforço na estrutura de força aérea dela, de aeronaves americanas, etc. Então, podemos imaginar que esse país tem alguma capacidade, mas não para fazer uma invasão em larga escala. Nessa que, como foi descrito aqui pelo companheiro, estamos falando de uma potência armada estrangeira. Tá bem? Então, veja bem, se perguntar se o Exército Brasileiro tem preparação para poder fazer isso, para resistir a esse tipo de coisa, sim, tem preparação. Mas a resistência a isso, ela vai se dar muito mais com o tempo, à medida que você recebe uma primeira onda invasora que vai conseguir sim estabelecer alguns pontos, que vai conseguir estabelecer algumas bases, tá certo? E depois será atacada, vamos dizer assim, num segundo movimento pelas forças brasileiras que vão recuperar aquele território, tá bem? E aí eu estou falando tanto de ações convencionais, né, como ações não convencionais, ações irregulares que é possível de serem feitas também, tá bem? Então o desgaste vai ser físico, contra aquelas forças, em ataques que vão ser feitos contra as forças, mas vai ser também psicológico, tá bem? No sentido de que cada baixa que você causa, se você divulgar isso adequadamente, você causa reação no país de origem, que vai começar a pedir para tirar aquele pessoal de lá, como sempre acontece, como aconteceu no Afeganistão, como aconteceu no Iraque, como aconteceu em todos os países onde forças estrangeiras resolveram botar o nariz. Recentemente, a Ucrânia, quando conseguiu abater alguns generais, fez uma comunicação absurda mundialmente em cima disso. E a população do país que fez a ação começa a reagir. Então, essa guerra de reação contra uma potência invasora, nós temos exemplo no mundo que, de ver o país invadido conseguir a vitória. Tá certo? O exemplo é a Ásia, quando você olha o caso do Vietnã. Tá bem? A guerra do Vietnã é reconhecidamente uma vitória vietnamita contra uma potência que não preciso dizer qual é. Tá certo? Então, esse exemplo mostra que se num primeiro momento você tomou a bordoada, alguém conseguiu entrar, conseguiu estabelecer uma base, num segundo momento você consegue sim dar o troco se for necessário. Então, os países estrangeiros que imaginam poder fazer algo assim vão ter que pensar bastante. E se vierem, vão tomar cipuada. Bom, muito bom. Complementa. Não mudou o assunto, por favor. Não, diferente é isso mesmo. O Ricardo Campelo foi em sequência, eu salvei em sequência para poder perguntar. Ele mandou aqui, Glauber, isso é invasão de a partir da Guiana Francesa, que sempre tem declarações do presidente de lá, ele sempre fala algumas coisas, algumas falas impactantes, e é uma preocupação, né? Pela Guiana Francesa, como ficaria isso? Então vamos lá, primeiro... pegando o gancho da resposta anterior, essa... de que forma que a gente se defenderia, né? E no caso da Guiana Francesa, é a Europa aqui do nosso lado, né? Pois é. Então, para quem não sabe, tá certo? O país com o qual a França tem mais fronteira no mundo é o Brasil. É o Brasil. Tá certo? Porque a Guiana Francesa não é um país independente, ela é território francês. Tá certo? Então, a França está dentro da América do Sul. A França tem terras dentro da América do Sul. Então, imaginando que haja algum tipo de invasão por parte da Guiana Francesa, o oponente não é a Guiana Francesa, é o Estado da França. Tá certo? E junto com o Estado da França, normalmente quem vem com o Estado da França, e lembro que ali existe uma aliança estabelecida, nós estamos falando da OTAN. tá bem? Então, essa hipótese de recebermos um ataque da França isoladamente, eu acho muito improvável, tá bem? Face à conjectura. Agora, é aquele negócio, né? O futuro a Deus pertence, minha bola de cristal não é tão boa assim. Eu não sei dizer se daqui a 50 anos ou daqui a 100 anos a França vai ter algum interesse de fazer uma invasão ao Brasil partindo da Guiana Francesa, tá certo? Acho muito improvável. Mas vamos imaginar que aconteça algo assim, seja por forças francesas, seja por forças multinacionais, usando o território da França na América como base, tá certo? Para fazer uma invasão, por alguma razão que sabe-se lá Deus qual que poderia ser, tá certo? Talvez atrás de algum recurso econômico, algum recurso vital para a sobrevivência da humanidade, não sei, tá certo? Que está faltando e que se não tiver morre lá o francês em Paris, talvez alguém resolva invadir o Brasil. Acontecendo uma calamidade dessa, vai ter o mesmo tratamento daquela grande invasão aérea que foi citada na pergunta anterior, tá certo? Possivelmente, no primeiro momento, eles vão conseguir avançar, dificilmente pela selva, tá certo? Se avançarem pela selva, não vão entrar mais do que algumas dezenas de quilômetros, tá certo? A selva vai restringir o movimento, talvez por meio aéreo, já atingindo porções mais avançadas, aí mais próximo das capitais, né? Estamos falando aí de Macapá, tá certo? Estamos falando aí de Santarém, por exemplo, que são cidades que estão naquele eixo descendo ali a Calha, em direção a Óbidos ali mais ou menos, tá? Que é a direção provável de quem desça eventualmente vindo da fronteira com a Venezuela, da fronteira com a Guiana Francesa, tá certo? Mas se chegarem nessas localidades que eu acabei de citar aqui, será por meio aéreo, tá certo? Ou num eventual ataque combinado que venha por mar também, entrando pela Foz do Amazonas, também possível, tá bem? Mas aí estamos falando de uma guerra de grandes proporções com grandes potências. A Guiana Francesa e a França, com as tropas que estão hoje na Guiana Francesa, tem uma capacidade que não é muito além daquela que tem a Venezuela ou algo parecido. Certo? Muito improvável. Esse é um ponto que eu queria complementar. Porque para acontecer isso, vai ter que ter mobilização de tropa, claro, vindo da Europa para cá e tal. O que já está instalado na Guiana Francesa não, é irrelevante. É irrelevante, não. E hoje, não, assim, só para tirar isso da cabeça, hoje a relação que a gente tem com a França, particularmente com as tropas que estão lá na Guiana Francesa, é uma relação extremamente amistosa. Nossa, tem intercâmbio. Nas datas comemorativas, nossa tropa passa para outro lado convidada para participar de formaturas, de eventos, vice-versa, em Oiapoque ali, recebidos as tropas da França dentro do país, dentro do Brasil, convidada, tá certo? É uma relação, assim, ótima, excelente, excepcional, não tem qualquer indício, nem, por isso que eu digo, a minha bola de cristal tem que ir a 50 anos na frente, 100 anos na frente para conseguir imaginar que algo assim vai acontecer. Nos próximos 20 anos, duvido, tá certo? Acho que recentemente, com algumas declarações do presidente atual, que é o Macron, que ele cita infeliz, né? A Amazônia como patrimônio mundial, que não é do Brasil e tal. Então, acho que é nesse sentido, mas daqui a pouco ele sai de lá também. E daí, de uma fala presidencial ser também uma conduta de uma nação, já é outros 500, né?